Marumbin, fala aí no comentário o que eu, como que faz efeito especial. Só sei fazer alguns. Entendeu? Zé, eu também. Gosto muito de. Gente, aqui, esse já foi no primeiro vídeo, mas eu agora também. O Pikachu. Quer ver, ó? Não sei se dá pra ouvir, mas tá fazendo raio, mas tá 1 minuto e. Não, tem 2 minutos e 3 e 4 segundos. Nossa, que difícil. Então, gente. Estou aqui, ó. Não dá pra minha cara. Gente. Vou ficar fora. Que pior. Ontem, ó. Então, 2 minutos e 53 segundos. Eu vou tirar mesmo assim, porque esse vídeo vai ser rápido, tá? Aí depois eu faço um vídeo longo. Goodbye. E que eu disse.